Olá, meus amores, tudo bem com vocês? Espero que sim. No vídeo de hoje eu vou ensinar para vocês como estarem fazendo a limpeza da sua patinha de urso. Como vocês podem ver, a minha patinha de urso está com muita poeira. Olha só, as folhinhas dela estão bem marronzinha. Olha só, tadinha, né? Então hoje eu vou ensinar vocês como vocês estarem fazendo a limpeza dela. Eu recomendo vocês estarem fazendo isso uma vez no mês ou em cada 15 dias, porque essa suculenta não gosta de água nas folhinhas dela sempre, tá? Porque senão vai ocasionar o apodrecimento. Como eu já mostrei aqui no canal, gente, eu rego a minha suculenta com esse recipiente de vinagre, que na pontinha dele tem tipo um chuveirinho. Então, ele vai ser essencial pra gente estar molhando as nossas suculentas, que não vai precisar a gente nem ficar passando a mão ou esfregar com alguma coisinha, nada disso. Então, vamos lá? Olha só. A gente vai simplesmente vir aqui nas folhinhas e vai enjogando a água. Olha só que legal. Quando a gente vai fazendo isso, toda a poeira vai saindo e ela vai ficando linda novamente. Não precisa molhar tanto, mas eu vou limpar ela aqui todinha e olha só que diferença que ela já vai ficando. Então, meus amores, olha só como a minha patinha de urso ficou linda. Agora ela está super verdinha, está até brilhando novamente, né? Ela está agora tomando um solzinho. Eu vou deixar ela aqui no sol, o sol já está se pondo, mas eu vou deixar ela pelo menos uns 15 minutinhos. Mas olha a diferença. Que linda que ela está. Então, meus amores, espero que vocês tenham gostado da dica. Também espero que vocês possam estar fazendo aí na casa de vocês. Deixa seu like, se inscreva no canal. Um beijão. Tchau, tchau!